Fala pessoal, começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, segunda-feira começando aí com vídeo novo no canal. E é o seguinte, mano, assisti aquele filme Top Gun, tá ligado? E hoje eu vou fazer um treinozinho com o pessoal aí, tá ligado? Quem viu o filme já viu que eu já fiz um treino parecido, tá ligado? Eu já fiz um treino parecido e hoje eu vou também fazer mais um. Só que o que eu vou fazer? Eu vou utilizar esse caça. Esse caça aqui, se eu não me engano, esse caça aqui acho que é o F-16, ó. Esse aqui, ó. Esse caça aqui é o F-16. Se ele for esse aí, deixa nos comentários, eu não sei, tá ligado? Mas agora eu sei que ali embaixo tem 3 tanques de gasolina, não é um míssil. Vou mostrar aqui os detalhes dessa aeronave pra vocês aqui, ó. Aqui a gente tá com um bico, ó. Dá uma sugada aqui, ó. Dá uma soprada. Que sugada, caralho. Dá uma sopradinha aqui no bico, tá ligado? Aqui é o detalhezinho, ó. Aqui é o local onde é a cabine, né? Ficar com os dois pilotos. Ali os tanques de gasolina, esses grandão ali que vocês estão vendo. Esses três são os mísseis. Ó, o míssel, eu não sei qual é o nome desses mísseis, alguém sabe, deixa nos comentários. Eu não faço ideia, talvez um é pra atacar, deve ser. Esse aqui, ó, tá vendo? Esses três grandão é tanque de combustível, tá ligado? Ó, esse grandão aqui, cheguei mais perto pra vocês verem aqui, ó. É o tanque de combustível. E aqui mais 3 mísseis do outro lado, tá ligado? E aqui são mais 3 mísseiszinhos. Olha o tamanzão, esse caça é muito bonito, velho. Esse caça é muito bonito, mano. E eu acabei de ver o filme, tá ligado? Do Top Gun, mano. Caralho, deu uma vontade de usar esse caça, velho. Se você não viu, vê o filme. É muito top, velho. Muito top o quê, caralho? Muito top. Vou botar a cara do Pagani aqui dentro. Será que dá algum problema nesse lugar aqui, velho? Vou botar a cara dele aqui, ó. Chegar bem pertinho aqui, ó. Vem cá, Pagani. Fica aqui pertinho aqui, ó. E eu ligo na cara dele. O que que acontece? Alguém sabe o que acontece aqui, velho? Deixa nos comentários também. Deixa um comentário, seu trouxa do caralho. E acho que ele voa lá pra trás, mano. Eu vou subir aqui em cima aqui pra gente poder ver um pouco um detalhe de cima, tá ligado? Só não vai explodir aí, desgrama aí. Vamos subir aqui, ó. Vamos ver o detalhe da cabine, ó. Aqui é a cabine ali na frente, tá ligado? Mas, ó, você pode ver que é resistente, ó. Dá pra subir em cima de boa, tá ligado? Pô, vê aí, mano. Na moral, se é o F-16, eu vou encarar com o F-16, tá ligado? Mas se não for, deixa nos comentários aí. Vambora. Tô tentando um jeito de ir lá pro outro lado sem cair, tá ligado? Que eu quero mostrar lá a cabine. Eu vou aqui por cima mesmo que o vidro é blindado, tá ligado, tio? Então é de boa. Se quebrar aqui, vai quebrar no céu. Bom, vocês podem ver aqui que é os dois locais de assento. E aqui na frente, aqui essa telinha verde, ó, é o local onde que eu vou mirar com o canhão, o míssil e dar um tiro, tá ligado? Então esse é o detalhezinho que vocês têm que pegar, tá ligado, ó? Sinistro, sinistro, velho. Eu gostei. Esse aqui é bonito, mano. O que que vai acontecer? Eu vou dar instrução pro copiloto. Ele vai ter que achar um inimigo no céu, tá ligado? Então essa vai ser a instrução hoje, mas não agora. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou mostrar algumas manobras com algumas câmeras diferentes, guys. Fica muito doido o vídeo, velho. Dá uma olhadinha nisso aqui, ó. Vambora, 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 hein. Vou levantar aqui o caça já, tá ligado? Vou fazer algumas manobras e vocês vão ver, mano, como que fica sinistro isso aqui, velho. Dá uma olhadinha nisso aqui, ó. Cala a boca, não fala no rádio, não. Não fala no rádio quando tiver subindo, não. Cala a boca aí, ô gada do caralho. Calma, calma. Vamos indo, vamos indo, ó. Vamos virar a esquerda aqui agora, tá ligado, ó. Vira a esquerdinha, tranquilinho. Vamos subir, vou pegar a altura, tá ligado. Nossa, olha esse caça, é muito bonito, velho. Olha esse detalhezinho, é muito doido, cara. O que que vocês acham desse iniciozinho assim, mostrando caça de vez em quando? Algumas coisas novas. Essa semana vai ter coisa nova, tá ligado, vai ter coisa aí. Eu acho que vai ter uma destruição nova aí também. Vai ter também uma invasão também. Calma, vai ter umas invasões, amanhã tem uma. Já tô dando spoiler, amanhã vai ter uma já. Ó, vamos ganhar altura aqui, altitude, tá ligado? Ó, vamos ganhar altitude. Cala a boca aí, carai. Foca aqui, ó. Tô focado aqui. Quero focar daqui. Calma, calma, calma. Agora, hein? Olha agora, hein? Olha agora, ó. Apontei pra cá. Vou começar fazendo. Olha só, olha a câmera, olha a câmera. Ó, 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 ó. Ó, ó. Girando, girando, girando. Olha, foca essas câmeras, ó, ó. Ela vai se aproximar. Vocês acham que tá meio trouxa ainda. Ó, ó, olha isso aqui, olha isso aqui. Que isso, mano. Nossa, isso aqui não merece um like, tá de brincadeira, mano. Olha essas manobras, velho. Olha isso aqui. Ó, ó. Descida parafuso. Olha isso aqui. Parece que você não tá vendo Top Gun, velho. Quem já viu? Olha isso aqui. Que isso, ó. Rasgando o céu, ó, ó. Calma, calma, calma. Tem que focar um pouquinho aqui. Calma aí, cara. Senão bate. Senão bate, calma. Olha, olha essa descida, essa descida. Em câmera lenta assim, mais ou menos, tá ligado? Calma, calma, calma. Dá umas travadinhas. Voltando, voltando. Voltando, girando, ó. Meio que aquela câmera tá ligada, que você não sabe o que tá acontecendo. Aí, ó. Agora descendo, descendo, descendo. Mais uma vezinha e agora eu vou testar a velocidade, ó.
Apontei pra cá, tá de boa, tá de boa, tá de boa aí, ó. De cabeça pra baixo. Essa é a câmera que eu queria mostrar, tá ligado? Eu achei maneiro, tá ligado? Se vocês não acharam, o problema é seu. Agora eu vou de velocidade. Eu vou tentar botar na reta. Calma, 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 que tem mais um pouquinho. Calma, calma, calma. Calma, parece que eu tô devagar, calma, mas eu tô rápido. Calma, calma. Olha isso aí, olha isso aí, olha isso aí. Nossa, velho, já pensou passando e rasgando assim, velho? Você é louco, tiozão. Vambora, deixa eu botar agora a velocidade. Velocidade, hein. Vambora, vambora, hein. Já peguei a altura, agora eu vou descer, igual um míssil. Vou descer igual um míssil, ó, vambora, hein. Vamos ver quanto de velocidade a gente vai pegar ali. Olha na direita ali, ó. 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 400, 400, 420, 430, 440, 450, 450, 10. Calma, ó, a camerazinha. Vamos descer agora, vamos descer. 540, 530, 540, 550, sobe. Vai bater, vai bater, vai bater, vai bater. Nossa senhora, velho, na moral, velho. Essa daqui eu achei que eu ia embora, velho. Essa daqui eu achei que eu ia embora, velho. Puta que pariu, raspou essa aí, velho. Nossa senhora, doidão. Caralho, doidão. Ainda bem que eu não trouxe ninguém aqui pra fazer um teste, hein. Não trouxe ninguém ainda, mano. Essa daí tirou fino, hein. Passa devagar ali que você vai ver, mano. De lentidão que você vai ver ali na... Ah, aí vocês sabem aí, porra, que eu tô falando, caralho. Vamos voltar, mano. Vou pousar aqui. Vamos lá falar com aqueles trouxa lá e vamos fazer a missãozinha com eles lá, mano. Aí, ó. Só mostrar mais uma camerazinha. Calma, calma. Aí, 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 ó. Pô, essas câmeras é muito doido, velho. Olha isso aqui, mano. Olha essas imagens, cabeça pra baixo. Olha isso aqui, velho. Que é isso? Deixa eu dar um cortezinho aqui e já volto com vocês. Na moral, senão vocês vão chorar aí, falando, não quero ficar vendo isso não. Mas antes vamos fazer aquele pousinho suave, tá ligado, tiozinho? Ó, aqui, aqui. Meu Deus do céu, se fosse uma vida real, eu tava morto, tá ligado? Não tem como um caça desse ter esse. ter esse amortecedor nessas rodinhas, não, mano. Que é, filhote? É que é muito tempo sem usar o caça, tá ligado? Mas é assim mesmo, né? Não tem tempo sem usar, agora a gente vai começar a usar ele, velho. Calma, deixa eu falar com essas mulas que tem ali, velho, na moral, velho. Rocha, sua missão é o seguinte: você vai ficar como copiloto, entendeu? Você vai ficar como copiloto. Eu sei que você é piloto, mas você vai ficar como copiloto hoje. Para ensinar o seu copiloto a fazer isso que eu vou te ensinar agora. Ficou certo. Complicado? O problema é teu, seu arrombado. Fica aí na tua. A parada é o seguinte. É, não, calma. Não precisa concordar, não. A parada é o seguinte. O que a gente vai fazer? Você vai ficar com o copiloto. Quando eu ver algum... Quando você vai ser o responsável por ver o alvo. E já estão lá os três espalhados no céu de São Paulo. Eu só vou atrás dele quando você enxergar. É, espero falar para você concordar. Calma. Eu só vou atrás dele se você enxergar. Se eu vou enxergar, eu não vou atrás. Já fica ciente disso. Vambora, hein? Eu vou subir e essa é a sua missão. Vambora, vambora. Ah, entendeu. Então vambora, caralho. Vou subir, hein? Vambora, faz a sua missão. Sim, senhor. Toda hora isso. Fala isso, palhaço. Pô, vambora, hein? Parada o seguinte. Parada o seguinte, guys. Vocês estão entendendo que esse áudio aqui que eu tô falando, né? Eu tô falando por cima. O que que acontece? Eu gravei um vídeo de segunda e gravei um vídeo de terça. Não gravou o meu áudio, não gravou a minha voz. Eu tô tendo que falar novamente no vídeo, sendo que eu não faço ideia do que eu falei. Então, esse vídeo de segunda e esse vídeo de terça vai ser um pouco diferente. Eu vou ter que eu vou ter que imaginar o que eu falei, meu amigo. Eu não sei o que eu falei com esse idiota, mas ele tá falando comigo, tá ligado? Cala a sua boca, deixa eu explicar aqui a parada. Então é o seguinte, vai ficar estranho esse vídeo. Ah, eu falei com eles assim, vocês já estão escondidos? Então a gente já tá atrás de vocês, tá ligado? Então eles responderam ali o pessoal, ó. Então agora a missão do Rocha é achar os caras. Então é o seguinte, esse vídeo de hoje e de amanhã vai ficar esquisito porque o meu áudio bugou. Simplesmente não gravou a minha voz, então eu tô tendo que falar por cima do vídeo. Eu acho que vocês repararam no início desse vídeo, né? Eu não falei no início pra vocês não coisar, mas eu tive que refazer tudo lá, velho. Então, eu vou dar um corte aqui e já vou falar. Esse vídeo vai ficar até pequeno por causa disso também. Espero que vocês entendam aí, mano. Aí quarta-feira volta ao normal, né? Aí vai ter vídeo todo dia por causa disso. Então, deixa eu dar um cortezinho aqui e vamos cortando. Vamos cortando até dar o vídeo, vambora. Tá, tô com visão, tô com visão. À direita, tá, um palhaço. Aí, acabou, pode voltar. Quem é esse? Quem é esse? Quem? É o quê? Não devia entender nada nesse rádio.
Bom, aquele ali já foi localizado, o primeiro, tá ligado, guys? O primeiro já foi localizado, mas foi rápido isso aí. Foi, demorou só 15 minutos atrás do cara, mano. É muito difícil de achar, velho, com caça, vocês não estão entendendo, velho. Sim, senhor, o quê? Eu não sei o que eu falei com você. Cala a tua boca quando eu estiver falando. Aí é o seguinte, esse aqui foi achado, tá ligado? Já achou, vambora, já foi localizado. Por que que eu tô usando essa tática? Foi a mesma do filme, tá ligado? Passou um cara debaixo de nós, tá vendo lá embaixo, lá, ó, lá embaixo. Eu não, eu vi no vídeo, mas eu não falei pra ele, que ele que tem que ver, tá ligado? Né? Eu vi de boa, dá pra ter ido atrás, mas não fui. É, o Top Gun no filme faz essas paradas, não vou falar mais spoiler, não dou dar spoiler, não posso, senão os caras vão me quebrar aí, né? Mas vê o filme, é muito bom esse filme, muito bom. Ah, sim, seria. Sim, senhor, o quê? O que que eu falei, pô? Cala tua boca, só fala isso também, véi. Pô, é bom também você ficar vendo um vídeo assim, né? O cara só fala assim, senhor, pô, cala a boca, caralho, vambora. Vambora, vambora. Galera, é o seguinte, ficamos mais de meia hora pra trás dos dois lá, que falta é o Raidu e falta também a Elisa. Então a gente não conseguiu achar nenhum dos dois, então vou dar uma ordem pra eles voltarem para a base, tá ligado? Então eles vão ter que voltar para a base pra gente fazer outro procedimento, senão a gente vai ficar o tempo todo isso aqui, tá ligado? Então vambora, vou avisar no rádio pra eles aqui, ó. Volta, volta pra base todos os dois, vamos voltar pra base, vai, sim, vai. Senhor. Será que eu consigo encaixar? Encaixou certinho, véi! Aí, ó, volta pra base, volta também, Raidu, volta pra base, vambora. Positivo. Positivo, Tereza. Vai querer retornar, Raidu? É, Raidu, responde, Raidu, responde. Não respondeu no rádio, ó, ó, ó. Raidu? Escuta, Raidu. Ele caiu, certeza que ele caiu, ele caiu, ele é burro, ele caiu. Vamos Raidu, atrás dele, vamos atrás dele aí, vambora. Ele caiu, certeza. Confia, ô. Confia, ele caiu, caiu, bando de palhaço. Vamos atrás dele. Vamos fazer um 360 aqui pro lado do porto aqui. Assim. 360 de parada é rua, caralho. Vamos sim, voltar pra base pegar o helicóptero. Que a gente viu, eles estavam fazendo a mesma manobra com a gente de ficar andando. Que manobra? Aqui, antes do isso, aí a ordem é ficar acima dos prédios que eu dei e ninguém ficou em cima dos prédios, é isso, né? Já tem um tempinho, exatamente. Eu dei a ordem de ficar em cima dos prédios, é isso. Vambora, vambora. Vamos voltar ali de helicóptero e tentar achar ele. Calma, calma. Vou pegar um helicóptero ali, já vou, bando de palhaço, calma. Vambora, vambora. Acharam o Raidu, acharam o Raidu aí. Vamos ver onde que ele achou ele. Vamos lá, vamos pegar um helicóptero. Eu já sei, né? Porque eu já tô falando não. É, cadê? O palhaço tá aí, né? Tá inteiro, tá inteiro? Tá, ele vai marcar no GPS pra mim. Mano, buga muito minha cabeça esse negócio, tem que falar por cima, velho. Meu Deus do céu, velho, na moral. Tá, pelo que eu tô entendendo, onde que ele marcou ali, ó, é lá na frente lá, ó, tá vendo lá aquele balão lá na frente, ó? É ali debaixo daquela ponte. Ele tentou passar debaixo da ponte e bateu, certamente. Vamos dar uma olhada ali, ó. Aí, debaixo da ponte. Olha ali o pedaço do L, ali. Embaixo ali, olha lá o pedacinho dele. Debaixo Meu da ponte. Deus do céu, velho. Tá, é, mandei ficar acima do prédio e ele bateu, tá de boa, bando de palhaço. É isso. Agora me fala, você é um idiota? Fala positivo pra mim, fala. Alguém tem que falar positivo, velho. Alguém é idiota? Fala, fala. Vamos lá checar, vamos lá, vamos ver o palhação lá, ó. Como que bate um caça, explode e fica os dois inteiros, mano? Como isso? Ó, fazendo um cara de vassoura, cala a boca aí, o aluno trouxa do caralho. Aí já tá o ali, mas vai ter que levar pro hospital, tá ligado? Lá do EB. Não era pra ter ajudado ali. Leva pro helicóptero, rápido, palhaço. Vai. Sua mula. Porque aqui eu posso ficar xingando eles, tá ligado, velho? Ali tem um suporte aéreo ali olhando. Vamos levar esses palhaços lá pra base agora, guys. E acabou o treinamento, tá ligado? Ia fazer outro treinamento, acabou. Graças a eles aí, vocês não vão ter mais jato hoje, então... Mas esses aí vão ouvir, tio. Nossa senhora, calma, calma. Fica por aí, calma. Bora. Tamo chegando. Para aí já o local aí, hein, pra fazer cirurgia, alguma coisa. Pra checar. Vê a sargento que tá por aí. Vambora, hein. E trazendo esses dois bisonhos aqui, ó. Não sabe respeitar uma ordem, tá de boa. Quando ele acordar, eu quero falar com eles depois, hein. Eu quero falar com eles depois, vai segurar eles pra mim. Como é que vem? Ué? Cadê os caras? Amigo, saúde, vai ter. Cadê os caras tá aí com vocês? Ué, mas não pegou. Tá aqui, senhor. O cara teleportou, guys, olha lá. O cara tá no nosso L e foi lá pro outro, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Os caras trazendo. Tá bom. Meu Deus do céu. Tecnologia nova. Senhores, podem tirar aí, tira a roupa, pode ficar normal aí que acabou a instrução.
seus palhaços. Bando de bizonho. Pô, é maneiro, velho. Isso aqui não ficar xingando os outros, porque eles não tá ligado? Aí, aí. Esses aí, solta o aqui. É isso aí. Bando de mula. Você já sabe que me deve. Exato. Você me deve muito, seu palhaço. Entrou na minha VTR, tá tranquilo. Vamos checar ali rapidinho. Vamos dar uma olhada, tá cheio ali, hein? Tá tendo algum problema aí? Tá tendo algum problema aí atrás? Senhor, tá controlado entre aspas. O que que tá acontecendo? O veículo aqui do... fala, gada. Tudo. Sim. Ele mesmo insinuou que eu poderia estar forjando o veículo dele aqui. Forjando? Calma aí que eu vou dar uma olhada nisso aí. Exatamente. Vou dar uma olhada, aqui, tá, tá, gada, acabou, já entendi já. Calma, vamos verificar isso aí então. Vamos verificar isso aí, se eles são bons mesmo. Agora é o seguinte, eu vou cortar e vou pro vídeo dela que ela tava fazendo live, vai ficar melhor, calma. Senão vocês vão entender nada dessa merda que eu vou falar com os caras, calma. Foi o de óculos ali, o penúltimo da direita. De cabelo branco, sei lá. Segue aí. Vem, vai, o que falou vem. Que forjou aí, segue lá, vai lá. Vai lá, Guilherme. Vai, fala alguma coisa. Não, não, senhor. Fala o que alguma coisa. É isso? Não, eu falei ainda não. Quem foi que falou, acusa? Pode abordar. Fala alguma coisa aqui, você da minha frente. Sentido Paraguai. Eu, senhor. Fala alguma coisa. Aqui não foi. Não foi eu que falei. Tá, mas você ouviu o que falaram, né? Quem foi? Veio daqui, eu ouvi que veio daqui. Do helicóptero. E aí até veio aqui o chefe dele aqui, veio e trancou o carro. Mas o que ele mencionou? Ele falou que eu tava próximo ao veículo, que eu poderia forjar o veículo. E aí o cidadão ali foi e trancou. Sim, mas, doutora, tá, com licença, alguém citou o nome da senhora? Não citou não, você tá de brincadeira criativo comigo, né? Não, é uma pergunta, ninguém e citou. E eu tô te nome respondendo. Aqui, enquanto... Aí você vem ali na minha frente e tranca o carro. Você acha que o que eu vou ganhar forjando o seu veículo? Então, justamente, ninguém aqui tem motivo nenhum pra então, tá por que ele falou isso? Pode ir, viatura. Bora, alguém tá dando fuga ali, vai logo, idiota. Não, vambora. Na verdade é eu que sou o piloto. Olha essa moto aí. Vocês viram ali, ó. O cara tá dentro da fuga lá. Jogou, já era. Carrego. Vai, desembarca. Para, desce. Desce. Na cara dele. Parou. Desce do carro, bota a mão na cabeça. Mão na cabeça. Vê se tá com faca. Bota a mão na cabeça, palhaço. Rápido. Mão na cabeça, desgrama. Você vai tomar um tiro. Bota a mão na cabeça aí. Não desce, não. Não tira, não. Fica com ela na mão. Fica com ela na mão. Cala a boca. Fica na mão. Ué, calma aí. Calma aí. O que você tá com a faca na mão, palhaço? Calma aí, então. Calma. Fica aí. Não tira a mão, não. Vai lá. Abordar ele. Pode abordar ele. Não tira nada. Fica com a mão aí, desgrama. Fica com a mão aí. Deixa eu tirar aqui. Vai tirar. Se você tirar, eu dou um tiro no seu olho. Vai. Não se mexa. Vai. Se tirar, eu dou um tiro no seu olho. Calma, tá com medo. Ai, meu Deus do céu, velho. Eu vou te dar um tiro. Ai, meu Deus. Vai lá. Se ele se mexer, eu dou um tiro na nuca dele. Pode ir. Pode algemar ele. Algema. Bom. Ô, helicóptero, verifica se tem alguém em volta aí ajudando ele, que eu acho que ele tem um amiguinho dele aí. Fica olhando, dá uma olhada aí nas moitas. Não, senhor. Fica parado. Fica parado, palhaço. Eu gosto de fazer de outro jeito. Quer ver ele ficar parado agora? Toma. Aí, isso. Agora tenta fazer de novo isso aí, seu palhaço. Tenta, para. Não, você vai parar, né? Senão você vai tomar mais. Tá bom. Esse carro é roubado? É roubado isso aí? O carro não é meu, não. Ah, eu sei que não é seu, é roubado, pô. Você acha que eu não sei? Palhaço. O cara é do meu amigo. Seu amigo? Qual que é o nome dele? Qual que é o nome dele? Não sabe. Qual é o nome? Isso aí é carro roubado. Pode chamar a polícia civil aí pra pegar esse cara aí. Pode chamar a polícia civil pra ele. Senhor, corda retira também? Ou deixa com ele? Tira a corda. Não tira, cara. Quem não tira o quê? Vai tirar tudo. Cara, quero saber, eu te perguntei. Vai tirar tudo. Mano, corda minha. Faca, corda, tudo. Vai tirar tudo. Fica na tua. Fica essa noite aqui da esquina. Fica na tua, palhaço. Pode chamar a polícia aí. Chama a polícia rápido aí pra ele. Senhora. Não me perguntar não, Augusto. Isso aí é carro de vagabundo, isso aí, ó. Vou ficar tranquilo. Isso aí é palhaço, ladrão. Meu nome é Mike. Qual que é o seu nome? Não entendi, palhaço. Fala demais. Fala de novo. Eu falei Mike. Mike. Você é Rodrigo? Você não falou que é Rodrigo o nome dele? Rodrigo, agora é Mike. Tem todos os nomes.
Cara, eu tô tentando lembrar, guys. Na moral, eu tô tentando lembrar o que eu falei, velho. Calma. Por que, que você tá dando tiro, caralho? Por que o tiro? Tira não. É do helicóptero. Tá, mas pra quê? Por que esse tiro? Do pneu, tu pegou. Pneu, por que que você deu tiro no carro? Calma, tá. Negativo, eu mandei esse. Meu Deus do céu. Sai com esse daí, vai. Antes que eu dou um tiro no seu olho aí também, vai. Pra tirar a roupa de casa? Tá tudo no seu. Tá, traz ele, traz o carro dele. Vambora sair daqui logo. Já foi preso, palhaço? Mano. Fala mano de novo. Então socão, é, vai. Não é pra dar fuga. Você ia ver que pra dar fuga, é isso? Né? Ô, cidadão, deixa eu fazer uma pergunta aqui pro senhor. Chamar a polícia aqui. Cara, eu tô tentando. O senhor era engraçadinho de ontem? Que chama a polícia. Ele veio aqui ontem? Não. Esse cara veio ontem aqui? Senhor, ontem teve uma QRU aí que o indivíduo deu fuga lá, a gente foi até a cidade atrás dele. E é esse aí? É esse aí? Bem parecido com esse aqui, viu? É bem parecido, bom. Quem que tá envolvido? Eu acho que tá com esse cara. Você tem o nome? Pega o nome lá, pega lá o nome dele lá, vai lá. Se for o mesmo, já sabe o que aconteceu com você, né? Isso não. Não é você não? Não é você não? Você não? Eu vou dar um tiro no seu pé, se for você, pode ser? Não é você, né? Então tá tranquilo, então. Então, a polícia tá em ação. Tá, taca ele na VTR, vamos ver o que a gente vai fazer. Vamos tacar ele lá na cadeia, lá dentro. Traz ele aí. Tira o carro daí também, vambora. Qual é o nome do indivíduo aí, gente? Ah, alguém vai checar ali e vai falar pra você. Checa aí, checa o nome dele aí e fala pra ele, vai lá. É ele mesmo? Mesmo que deu fuga, é o mesmo. É, né? Foi você que deu fuga? Calma, segura aí, deixa eu ali ver com o general ali que quer fazer com esse palhaço aí. Segura aí, rapidinho, deixa eu ver aqui. Rapaz, o general tá puto aqui, mano. Tá puto com os caras aqui ainda, ó. Aqueles caras ainda, mano. Vamos ver. É uma palavra normal no cotidiano da gente? A gente erra? Você acha, guerreiro? Ou zero, você acha que a gente erra? Acho sim, a gente é uma mula. Hoje é uma palavra muito simples, errada. Eu acho que sim. Tem condição, eu mesmo não uso essa palavra. Existe policial ruim. Também acho. Agora o senhor vem aqui e julga meu militar. Chega de novo. Pode julgar, é bando de burro, Já viu que caiu um de helicóptero, caiu um de avião. Pode vir julgar. Aqui é um bando de prisões. Senhores, como eu expliquei. Pode explicar. O guerreiro pode ter se expressado de uma forma errada. Eu também acho, irmão. Tô contigo. Pra que ele estivesse lá. Eu tô contigo. É esse gado aí tá defendendo a outra gada lá, tá ligado? Porque você falou alto com a gada dele aí, mano, aí ele vai defender também, tá ligado? Não tem o que fazer. Mas ele não disse literalmente que conta. Mas aí é isso, mano, não tem o que fazer. A cara de palhaço que ele tem. Seria uma informação seria errônea. Entendi. A do Sush também. Meu Deus, esse cara não cala a boca não, velho. Em relação com ele. Eu compreendi, você é um gado, eu sei, você tá defendendo ela aí, tá ligado? Eu acho que ele não é um equívoco de usar a palavra forjar. Ele é um equívoco. Olha Jesus ali. Não tem nada. Olha a postura de todo mundo. Falou com o EB que fuder com o senhor. Eu também acho. É chegar aqui padrão. Não, mentira. Todo mundo EB pensa nisso mesmo. Se você vem aqui, não quer te atrasar mesmo. Bem simples de tiro. E ir embora, todo mundo armado. Mas não, vamos pagar de louco na base do EB. Vamos pagar marra com todas as polícias. Tá brabinho assim por causa da gada, mano. Olha isso. Por isso que é bom às vezes falhar o áudio, hein, mano. Olha aí, ó. Agora não, é que eu reparei. O delegado mente, tá? O delegado, que é a força maior nas ruas aí, ele tá mentindo, viu? Tá? Eu vou reunir de novo com o meu marechal, que ele recebe essa documentação vinda provavelmente do presidente. Certo? Presidente! Pra liberar esse de arma. Presidente, tá? Então, um gado mentiroso da porra, velho. Pra guardar aí o tempo que for necessário, tá? Que eu vou liberar os senhores aí. É pra guardar. Certo? O pagamento faz agora ou não? Pode fazer, me dá na minha conta aí. Minha conta é 7. Bota na 7 aí, 7. 7. Ô, seu gado do caralho. Enquanto você tava brincando ali com aqueles monte de idiota ali, eu peguei esse cara aí, ele já deu fuga antes, tá ligado? Já veio de novo, tentou dar fuga de nós com faca na mão. Eu botei a arma na cara dele, ele tá ali. Agora eu não sei o que fazer com ele, tá ligado? O que que a gente faz, seu gado? O que que a gente vai fazer? Fala com nós, vai. Vai, gado, já tô cansado de falar já, que eu não sei o que eu falei naquele dia, calma. Tá, isso. Polícia.
Ah, é, é eu vi que tava tendo a coisa grande. Tava, aí, tava. Tem, tá aqui dentro ainda a coisa grande. Ah, fala aí, o que, que você ia fazer? Vamos resolver do nosso jeito. É a segunda vez já. Eu tô bem cansado. Se for o que eu peguei ontem. Deve ser. Ó, foi de ontem mesmo. Vê aí. Esse aí é ontem, ele mesmo, ele mesmo. Pega ele, pega ele. Tava ontem na situação da moto. Foi a senhora, foi, amor. Foi. Não, Moura não é essa aí não, pô. Tá confundindo aí a gada, pô. Essa aí é outra, caralho. Moura, ele também aí, ó. Esse aí também tá, esse aí também tá aí. Foi ele. Toma. Isso, caralho. Isso. Agora os caras estão em choque lá na esquerda. Os caras em choque na esquerda, olha o outro indo sozinho pra frente. Isso aí é arma de borracha, guys. É arma de borracha. A gente gosta que sofre mesmo. Levanta, caralho. Senão o senhor vai ficar tomando bala de borracha. Ele tá se mostrando pros caras lá de trás. Os caras lá de trás ficam com medo dele, tá vendo, né? Isso aqui é a tática. Pô, até que deu certo nesse negócio de ficar falhando o áudio, velho. Você pega os detalhes, ó. Eu que tô mentindo, viu? Eu que tô mentindo. Toma. Isso aí não machuca, não, guys. Isso aí é a tinta da própria munição, tá ligado? Isso aí, né? Ele puxou a faca. Quase que me deu uma facada. Isso. Você puxou a faca. Puxou a faca assim. Eu tô esperando o desmaio dele, mas eu tô... Você tá falando que eu tô mentindo? Caramba, tá falando que eu tô mentindo? Puxou a faca pro militar, puxou a faca. Puxou a faca, caralho. Puxou não, ele tá mentindo. Vou cravar minha bota pra ficar com a marca aí. Ele mente, viu? Eu confio no que você tá falando. Confia mesmo, seu gado do caralho. É isso que eu tô falando, caramba. É isso aí. Não vem perto de mim, não. Ele tá fugindo. Faz o seguinte, leva ele, tá? Ele vai cumprir a pena ali mesmo. Ali? E aquela pena lá, tá? Isso? Vai fazendo ali? Gracinha mesmo. Vambora. Vai fazendo gracinha. Vai, toma. É, toma. É mesmo, é pra machucar. Caralho, você vai ficar andando, palhaço. Vamos botar você lá dentro. Ah, o quê? O quê? O que que ele falou? É o quê? Ele falou A? Resmungão, vem cá. Tá do mesmo tipo de ontem. Botar ele aqui, vou botar ele lá na cadeia e deixar ele mofando lá agora. É, Emilinho, você tá fudido aí, tu não quer servir do comando, viu? Machucar, tá me devendo já, hein? Você já tá me devendo. E o veículo? Vambora, vamos levar ele lá. Vou levar ele ali, engado, já volto aí. E aí, sou palhaço. Cara que começou a fazer as graças, eu reconheci na hora. Ah, pode crer. É que você também é palhaço igual ele, né? Você conhece todo palhaço. É, ontem tava... Entendi. Não sou eu. Não é você não, né, palhaço? Não é você não, né? Vem, desce aqui, vem. Palhaço! Ele não tira o cinto. Tô aqui, viva o Paraguai. Eu tô sem cinto. Ó, o cara gritou, viva o Paraguai. Um deles lá daqueles monte de bolinho lá, hein? A gente vai resolver isso agora. Esse cara gritou lá, ó. Tá metendo louco lá, ó. Esse cara lá falou que é orgulho, Paraguai, calma. Eu vou botar ele aqui dentro da cadeia, guys, e já volto com vocês aí. Deixa ele mofando aqui, depois a gente vai voltar. Vambora. Ele ali, senhor. Jota aí, ó. Falou, vivo Paraguai. Duas vezes, muito orgulho. Brasileiro. Brasileiro? Brasileiro. Tá ali atrás. É brasileiro? Oi, Chivo. Qual é o seu nome? Tá de olho no perímetro. O que tá acontecendo aí, Matheus? Por que você tá aqui? Senhora, ainda na viatura ou na pé mesmo? Ela foi revistar. Fala mais alto, pra fora. Ela foi revistar o veículo do meu chefe, dizendo que todos nós somos segurança e prezamos pela segurança dele. Aguarda, tá, aguarda. E mesmo assim, ela não pediu permissão. Eu quero o máximo do EB na entrada A aqui, que não tiver na frente. Última forma, ninguém estava verificando o máximo do EB. São muitas pessoas que vão estar olhando. Aqui são, mano. Sim, todos Gustavo são o quê? Tão... Todos são o quê? Pessoa santa, não faz nada. Ah. Pessoa santa, grita que viva o Paraguai se é pessoa santa. Só continua. Não, eu tô perguntando. Ah, se todos são pessoas santas. Eu acho que eu sou. Não, o pessoal aí. Por que que você tá aqui na porra da base? Fala pra mim, por que que você tá aqui? Então, desgraça. Se você vem fazer essa porra aqui, por que que você vem falar alto com a sargento ali agora? Você achou que ela ia incriminar você por quê? Por quê? Qual o motivo? Qual o motivo? Que nem eu perguntei pro senhor, todos aqui são santos. Todos aqui são santos. Mas por que, ô desgrama, que alguém ia fazer isso? Qual o sentido? Me dá um sentido. Senhor, como o senhor sabe, nem todo mundo é santo. Pode ter alguma... Eu não conheço ela. Ela pode ter alguma coisa de errado. Tá bom. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Vamos ver se o senhor é homem de assumir o erro. Olha pra mim. Olha, cidadão. Repete o que você falou. Aqui, agora. Repete. Qual? Repete a frase que você falou. Viva o quê? Repete. Viva o Paraguai, pô. Por quê? Por que viva o Paraguai? Fala.
vivo o Paraguai, vivo o Brasil, vivo qualquer país. Não, fala o motivo de ser vivo o Paraguai, repete. Porque eu gosto do Paraguai. É, e que mais? O que, que o Paraguai te deixa fazer? Ah, deixa eu ir lá fazer minha comida, eu gosto de lá. É, eles são bonzinhos. Aí o senhor vem aqui no Exército Brasileiro, a gente tá em guerra, o seu vagabundo. Hein, seu vagabundo, estamos em guerra com o país que você tá feliz. Ele tá matando o cidadão do bem nosso. É isso mesmo? É isso mesmo? Só ele, tortudo. Pode ir lá, tá? Isso aqui já foi suficiente. Agora é o seguinte, eu vou pedir meus militares que tá lá na entrada. Nenhum deles vai conseguir o porte, tá? Você vai conseguir trabalhadores novos, tá? Nenhum. Quer dizer, última forma, tem um cidadão lá que fala bem, bem vestido, que é o contador do senhor lá. E tem um outro também que é bastante educado. Eu só quero os dois com o senhor, tá? O resto ali, ninguém vai conseguir esse porte não, tá? E esse aqui, ó, é traidor, tá? Traidor, certo? Isso aqui é... Ele cometeu um crime de guerra chamado. O senhor vai falar pra ele, Dazel, qual crime o cidadão cometeu? Não precisa, né? E qual que é a pena dele? Pena dele? Tá, ô cidadão, então, o senhor vai lá e só tem dois, tá? Caraca! Dois lá que são educados, tá? Olha aí a merda que o senhor contratou. Mano, olha, olha a merda. Ele apoia, tá? Ele apoia o exército inimigo. Que invade fronteira, mata cidadão do bem, certo? Ele apoia isso, tá? Essa merda lá no tanque. Ele cometeu um crime de guerra. Espero que o senhor não cometa o mesmo erro. Não, vou levar aqui. Vai, vamos lá. Desde ontem ele faz isso aí. Desde ontem tá esse desaforo. Falou na concessionária que o EB fudeu ele ontem. Vamos ficar aqui na entrada da água. Eu acho que fudeu hoje. Eu acho que foi hoje. O Chiu até eu acho que deixa eu ver que ele conheça isso. Eu quero que os senhores venham aqui e entendam a situação. Todos. Porra, tô. Porra, foi essa aqui agora que eu não entendi, mas tá tranquilo, vamos indo. Zero. Os veículos pararam aqui na praia. Dois. Zero. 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 Guerreiro, você entrou na viatura. Zero. Zero. Um. Seis. Vamos fazer a hora. Se juntem aqui, guerreiro. A caminhonete entra aqui, senhor. 10. Espera um 3-4. Caralho, cara da merda. Meu Deus do céu. Vou ter que dar uma dura na porra do Raidu e do idiota do Pagano ainda agora. Mas eles estão bem, senhor? Tá. Mas vou dizer, é a ordem senhor. Simples, que não era pra ficar na abaixo dos prédios, o palhaço ainda consegue bater na porra do prédio. Vou prender a entrada aqui por enquanto, não, senhor. E aí, quem vai contar a desculpinha aí? Vambora. Vai, desembucha. O que aconteceu? Então, a gente se lembra de muito calor. Muito calor, senhor. Muito calor. Tentou fumaça. Estabelecer alguma comunicação com o senhor. Vocês não estaram nada de fumaça, nada? Não, vocês não viram nenhuma não. Fumaça, senhor. Não, não vi nada, nada. Rádio, fumaça, ouvi mentiroso, um mentiroso. Fumaça, eu vou perguntar aqui pra todo mundo. Nada apaguei, senhor. Mentiroso, eu vou perguntar no rádio. Eu não vi nada de rádio. Conseguiu ainda bem, quando a gente soltou, ainda a gente... Ah, é? Você tentou abrir e tal? A gente tava... Acho, não sei. A gente tava fugindo do painel, motor. O Pagani tinha comentado. Guerreiro, o já tá atrás, É. Mergulha. A gente já tava próximo das pontes, que tinha, você tinha feito o teste e tudo. Só entendi. Que isso, por algum motivo, começou a fumaçar e tudo. Começou a sair fumaça. Tava muito em cima da hora. Não. Não mete esse louco, não. Eu falei que era pra ficar acima dos prédios. Acima dos prédios, que nessa missão. Você comentou no primeiro... Não, primeira não. Essa missão é em cima dos prédios. Eu falei, acima dos prédios. Vai perguntar, senhor, mas eu acho que deve ter algum problema. Eu vou perguntar no rádio aqui, então, ver se só eu sou doido aqui. Eu não ouvi nada no rádio. Calma aí, vamos ver. Pros médicos eles não escutaram. Calma, vou perguntar no rádio. Calma, seus mentirosos do caralho. Deixa eu perguntar pra vocês aqui. O Pagani, ele gritou no rádio, tá pegando fogo, saindo fumaça. Negativo. Ninguém consegue me responder? Ó, não, negativo. Senhor. Todo mundo falou não, ó. Negativo. E aí? Mano, foi ninguém ouviu. Rádio que a gente tava durante o treinamento. Sim, eu falei, foi com os pilotos e com o piloto que tava lá. Eles que me responderam agora. Tá, é o seguinte, vocês vão ficar sem aeronave durante uma semana, senhor. Tá? Senhor. Uma semana sem aeronave, vocês dois. Pô, tá de brincadeira, não consegue obedecer uma ordem, tá ligado, tio? Caralho, mano, eu tinha falado maneiro, velho. Só que, pô, por que que falhou esse áudio, cara? Meu Deus do céu, velho. Porra. Tá de boa, agora deixa os trouxas mancando ali agora, lá. Deixa eles mancando. Ah, deixa eu dar um cortezinho aqui e vambora, mano. Eu sabia que esses palhaços do caralho, velho.
Agora tá tendo uma reunião de gado aqui. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Calma aí. Aeronave? Sim, Baidu derrubou a aeronave e ele vai estar com a dívida aí, hein? Cada aeronave daquela ali é 60 milhões. Você acusa, Guilherme? Não, tá aí não, mano. Tá lá fora lá. Vai ficar uma semana sem aeronave eles, hein? Ah, eles machucaram. Machucou, já foi tratado. Do Raidu? É. Tanto todos falam. É, mas não obedece ordem. Tá, o Brevê vai ser segurado. Vai. Uma semana pelo menos, eu dei lá ele sem aeronave. Aí com o senhor depois. Aí o senhor resolve isso, seu gado do caralho. Você resolve essa merda aí. Mas ele foi oferecido. Foi oferecido, então, eu falei acima do prédio. Ah, então foi excelente, tá? É. Brevê? Brevê? Então tá tranquilo, então, seu gado do caralho. Tá de boa, cortei, lógico, porra. Amanhã a missão positivo, 15 para 7. Amanhã a missão, hein? 15 para 7, todo o EB, tá? Sim, senhor. Ah, amanhã mesmo, já tá gravado, já, tá, guys? Só que eu também perdi o áudio, então vai ter que... Eu vou ter que dublar amanhã, filho. Tá mais ainda, viu? Força total. Sim, senhor. Meu Deus. Sim, senhor. Ó, o que ele falou? Todos vão, viu, guerreiros? Mas a Marinha é especial. Ah, aí, especial, é lógico, é especial, certo? Seu gado. Então, é lógico, a gado tá na sua frente, ela que é dona da Marinha aí, né, porra? Normal, deixa eu ir ali, guys. Vou ali pegar um carro do palhaço lá. Eles têm que resolver aquele idiota lá que eu prendi, tá ligado? Você vai soltar, você vai liberar, tá aqui o carro dele aqui, velho. Deixa eu dar um cortezinho e já volto aqui que eu vou fazer com aquele idiota, calma aí. Vambora. Vamos levar ele lá pra civil lá. Os caras não tá respondendo o rádio, então vamos levar ele lá pra civil lá, velho. É, pega, tira ele lá da cadeia lá, tira lá. Vamos ver, vamos tirar esse idiota. Vai lá na grade lá pra ele tirar daí de dentro lá, ô palhaço. Oi? Vai lá na grade, ô idiota, onde que eu dou uma porrada, vai logo. Guys, vamos levar ele lá na civil lá, porque a polícia não tá respondendo no rádio, então vamos levar lá, filho. Esse aí a gente não vai passar ele não, vamos prender, tá ligado? Vamos com a minha aqui, do comandos, pô. Sou comandos, caralho. Você é idiota? Vou entrar nessa merda que vocês ficam entrando? Tinha a faca e a cor que o senhor mandou. Eu quero a corda, senão... Ah, eu quero a corda. Tira ele aí. Tira ele. Por favor. Agora o custo. Então, o indivíduo aí, tava lá na porta da base DB lá. Vamos atrás dele, dentro da fuga. Saiu do carro com a faca na mão aí. E o mesmo ali, aquele carro ali falou que é roubado. Ele roubou o carro ali perto da munition. Ele informou aí, não sei se é bom pros senhores. Ele acabou informando pra gente que desmanchou as duas motos que ele roubou mais cedo lá na favela do japonês. Eu não sei onde que ele comprou. Favela de japonês, velho. Também disse que ele lavou o dinheiro lá. Lavou dinheiro lá também. Tô com os pertences dele aqui. Senhores aí, pra quem que eu mando? Pode ser. É, passa pra ele aí. Deixa eu te assumir daqui, tranquilo? Tá bom? Bom trabalho, senhores. Bom trabalho aí, senhores. Eu tô sentindo que essa civil vai dar um boleto pra ele, não. É. Entra aí, Augusto. Esse é. Ele tá na fuga na gente, na frente aqui. É. Vou levar uma bala já. É que tipo assim, o carro não tem freio não. Desde que entra no EP aí, os caras da fuga não tem freio. Ele freou e some, tá ligado? Excelente, bom. Quer pensar nisso? Brasil. Deixa ele pegar assim. Favela de japonês, eu não quero cuidar. Última vez que eu fui deixar uma favela aí, eu fiquei uma semana sem dar um carro aí, tá de boa. Tá aqui o um míssel lá, não gostaram não. Bom. Brasil, senhor. Brasil, senhor. Brasil. Mas vocês estão indo aonde? Alojamento. Sacanagem. Aí, zero. Achei que zero. Você ia esquecer disso. Zero. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Esse aí é o Matheus, né? Sete. Paga, vai. Vai. Nossa. Nossa. Paga também, vai. Paga também, vai. Paga 10. Paga 10 aí, vai. Se liga nessa informação que vai vir agora, ó. Simulação de invasão. Sim, senhor. Paraguai entrando na base com blindados, tanque, com aeronave, tacando mísseis. Meu Deus, ele tá delirando, senhor? Matou o general. Matou o general. Matou o general. Matou o general, arrego. Meu Deus. Cara, era pra todo mundo ter morrido aí, ó. Todo mundo vai morrer com essa vozinha dele. Posso tentar informar, senhor? Não tem como, não. Ah, o que que é? Na rádio também, um pouquinho. O Pagani quer fazer a mesma coisa. Vamos ouvir a voz do Pagani, como é que é. Alguém invadindo na base, vamos ver. Aí, ô. Vai lá, isso aqui é uma simulação, senhor. Simulação, vai. Atenção, senhores! Invasão! Paraguai invadindo aqui o nosso batalhão, senhores! Todos pegando arma! Entrando blindado aqui pra entrar da Alfa! Vou proteger a base, senhores!
Boa, boa, boa. Ah, tá, viu, senhor? Essa aí, sim, senhor. Essa aí até que dá. Essa aí foi boa. Essa aí é bom. Virar radialista da base. Palhaço. Entra no carro aí, Pagani. Rápido. Sim, senhor. Vai, Brasil. Vai, só licença, tá, senhor? Só licença, senhor, pra entrar. Guys, então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi o máximo que eu consegui fazer aí, mano. Na moral, velho. Tentei aí recuperar o vídeo, mas vocês viram aí que não tem o que fazer. Esse idiota falando assim, senhor, toda hora de novo, velho. Então amanhã, mesma coisa, vou ter que dar um jeito, tá ligado? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi mal aí, mas foi um erro. Erro de dois vídeos aí, aí quarta-feira fica normal. Então valeu, falou, fui!